Os pets têm ajudado cada vez mais, né? Nos tratamentos de saúde, por exemplo. A troca de carinho é um momento terapêutico. Isso é muito interessante. A prova disso é a diferença que as visitas dos cães, dos bombeiros, por exemplo, têm feito na vida de pacientes do Cepom, que inclusive esse ano completa 50 anos. Vamos ver. Normalmente eles vão em busca de pessoas desaparecidas, mas hoje a missão é diferente. Os cães dos bombeiros vieram até o Cepom para trazer um momento de leveza e descontração aos pacientes internados por aqui. O contato com os animais é um momento que tira um pouco o foco da doença, um pouco o foco daquela coisa tão difícil que o paciente está tendo no dia a dia, para um momento de alegria, um momento de contato com o pet, com o bichinho, e eles ficam muito, muito contentes com esse contato. Com isso, melhora até o sistema imunológico, tem uma ação até de melhora com essas atividades. O animal, ele consegue nos ajudar com objetivos terapêuticos também. Então, por exemplo, o paciente que não quer sair do leito porque ele se sente muito cansado, ele não tem motivação. A gente pede porque ele leve o cachorro passear. Ele está levando o cachorro fazer um passeio, ele nem percebeu, ele já deambulou, ele já faz a atividade dele do dia, né? Nesses objetivos, né, o paciente que não está com muito apetite, parece, isso eu ouvi de paciente, naquele dia até comi melhor, dormi melhor. O Corpo de Bombeiros Militares escolheu esse mês em alusão ao Outubro Rosa, por entender a importância da prevenção e do diagnóstico precoce do câncer de mama. Eles gostam de estar próximo das pessoas e estudos comprovam que um cão ele pode trazer muito benefício. Inclusive, por exemplo, podemos citar o aumento da autoestima. Por isso nós trouxemos esses animais hoje, né? Diante de uma situação tão delicada que as pessoas estão enfrentando. Esse momento de interação é importante tanto para os pacientes quanto para os cães, que precisam de contato com diferentes pessoas para o trabalho de resgate. Mas não se preocupe, apesar da cara fechada de vez em quando, não falta amor e carinho para distribuir por aqui. Ah, eu amei. Eu também tenho cachorro. Daí a gente gosta muito de animais. Eles têm um carinho esse que eu acho um carinho verdadeiro. Eles demonstram tanto amor pela gente, da gente tem que retribuir. Ela te transporta para o teu dia a dia, ela te tira do ambiente hospitalar e te leva para casa, te leva para tua família, para o teu aconchego, que faz tão bem, né? Nem os funcionários do Cepom resistiram ao Nick e ao Marley. E é claro que está liberado fazer um carinho. Afinal, o objetivo dessa visita é promover um ambiente acolhedor para os pacientes, familiares, profissionais da saúde, bombeiros e seus cães. Esse resultado reverbera por toda semana, porque o cachorro vem num dia, no dia seguinte você vai ver o paciente e fala: "Ah, ontem veio o cachorro." Aí ele manda no grupo da família a foto: "Ah, o cachorro." Ele posta na rede social. Então não é só na hora que o animal está ali, né? O efeito terapêutico dele se estende por muito tempo, é muito legal. Olha, olha que amor! Olha que entrega, é uma entrega maravilhosa, né? É uma entrega pra gente.